Isso é louco. Só, rapaziada, acabei de entrar aqui no estádio Morumbi, porque hoje é dia de São Paulo e Flamengo pela Copa do Brasil. Se perder tempo, já desce embaixo, clica nesse botão no se inscrever, ativa o sininho e fortalece no like, beleza? Lá tem os quatro, tá? Tamo junto, rapaziada. Vou mostrar tudo pra vocês. Vem comigo. Torcer do Flamengo também, hein, rapaziada, ó. Que jamais acabará. Isso é louco, mano. Estocou pro Everton Ribeiro, faz a inversão de jogada. A cabeçada pro gol! Meu Deus do céu. Rapaziada, final de primeiro tempo aqui no estádio do Morumbi. Flamengo 1, São Paulo 0. No comecinho a bola simplesmente nunca entra, nunca entra. Vamos ver como é que vai ser o tempo aí. Amanhã já desce embaixo, se inscreve, ativa o sininho e deixa o like, beleza? Obrigado pelos 4K, tamo junto, mano. Bora pro segundo tempo. Sai! Gabigol muito xingado aqui, rapaziada. Dá um tapa, voltou a bola pro Everton. Gol! 0. Não sei, mano. Tá difícil, rapaziada. Só o terceiro do Flamengo que tá agora. Só o terceiro do Flamengo. Rapaziada, deu gol, mano. 2 a 0 pro Flamengo.
Igor. Igor Vinícius trouxe pra canhota, não bateu. O Nestor bateu! Vai! Tinha dado 5 com essa parada, será que vai aumentar o tempo? Olha o Flamengo, olha o Flamengo, olha o Everton Cebolinha. Levou para a direita! Gol! Acabou de entrar? É a rapaziada final, jogo aqui no estádio do Morumbi, Flamengo 3, São Paulo 1. Esse último gol deu uma desanimada, a gente tava acreditando, mas foi foda esse último gol aí. Vamos torcer, né, ainda tem um jogo de volta no Maracanã, vai ser jogo duro lá. Mas vamos torcer, né, mano. Você que tá assistindo aí, já desce embaixo, clica nesse botão mesmo que te inscreveu, ativa o sininho e fortalece no like, beleza? Grato pelos 4K, tamo junto, rapaziada. Valeu!